bicharada fazendo uma festa de aniversário do nosso grande amigo Guido. O Guido era um leão, né? E isso se deu pela gratidão que ele tinha pelo ratinho, que um dia salvou sua vida. Já pensou se o rei leão estivesse morrido? Eita, meu Deus, uma floresta sem o rei leão, como seria? Né? Era aquela confusão, né? Era aquela confusão. Todos os bichos iam querer fazer exatamente tudo que ele queria mesmo, fazer a sua vontade. Né? E aí, a formiga queria ser o quê? Fortona! Ela queria ser fortona, fazer academia, né? Carregar até o elefante. Nossa, formiga! Já pensou? Ela não queria mais trabalhar. Ela só queria fazer academia, ser fortona, né? E a dona vaca? A dona vaca queria voar. Não queria mais berrar, nem andar no comando capim. Ela queria berrar. Ela queria voar, voar, voar. E aí também os passarinhos. Não queria ser mais cantor, não queria cantar mais. Eles agora queriam ser como a dona vaca. Já pensou que bagunça? Os passarinhos berrando. Nossa! Os passarinhos berrando. Era aquela confusão na floresta. Os passarinhos queriam ser vaca, a formiga queria ser a fortona, não queria trabalhar mais, a vaquinha queria voar, voar, voar. Minha gente, calma, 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 mas foi um grande engano, não aconteceu nada disso, né? O rei leão, ele não morreu, o rei leão, mas o rei leão apareceu. Ele estava cansado, o rei leão estava caçando. Cadê o rei leão? O rei leão estava caçando, quando de repente ele chega cansado. Cansado, meu leão, cansado de tanto caçar, Aí ele se esbicha no chão, cai no chão e dorme. E vai dormir o rei leão. Ronca o rei leão, roncando. O ronco do rei leão. Ronca o rei leão, mas que bicho que dorme. O rei leão roncando, roncando. E aí chega o ratinho para acordar o rei leão. O ratinho vai lá, ratinho, acordar o rei leão. E o rei leão dormindo. E ele, rei leão, querendo comer os ratinhos, o rei leão vai em cima deles, querendo comer eles, e eles iam morrer. Os ratinhos dizem, não quero. E aí o rei leão foi e deitou de novo. E dormia, mas esse rei leão dorme. Dormia. Daí o leão voltou a dormir, dormia. E para surpresa dele, apareceram os caçadores, querendo pegar o rei leão. E dois caçadores prenderam o rei leão.
E o rei leão ficou preso, querendo se soltar. Cadê o rei leão querendo se soltar? Rei leão, se solta! Querendo se soltar, se soltar, e nada, e nada. Aí o ratinho apareceu, o ratinho apareceu para salvar o rei leão. Salvou o rei leão. O rei leão ficou tão alegre que acabou abraçando os ratinhos. Um abraço, ratinho! E aí eles ficaram felizes, alegres, livres na floresta. Eles queriam viver livres e o rei leão ficou amigo de todos os animais, porque ele se tornou bom, né? Vamos cantar agora a musiquinha da floresta do rei leão. A história termina.